Nossa, ela tá congelando. Olha lá, cadê você, gato? Como é que você tá olhando? Cadê você, gato? Tá vendo aqui? Tá vendo aqui? Ele vem todo da parte gigante. Só pra falar que teve aqui. Como é que é? Essa aqui é uma pipoca. A galera se confere. Ali é o rio. Olha lá, mais pipoca. Caraca, não cansa não. Nossa, você viu isso, Luiz?
Será que dá pra ligar o caminhão lá? A roda gigante quebrou. Tem como aceitar vídeo aí? Tenta aí, tenta aí. Feliz ano novo! Muita saúde. Sempre. Olá, filho. Me liga pelo WhatsApp. Legal, legal. Ano novo, Deus abençoe isso aí.